Vamos que estamos, galera, para mais um vídeo para você, que é vitória de verdade. Vamos falar hoje aqui sobre os jogadores que entraram no bid do Vitória, da CBF no caso, né? Então, vamos que vamos, galera! É, galera, mais dois jogadores entraram hoje no bid. Quem são eles? O centroavante Caio Dantas, Caio Gol, o volante William Oliveira tiveram seus nomes publicados no bid da CBF no início da noite de hoje e já podem estrear pelo Vitória. A dupla se junta ao goleiro Alexandre Fittinger e o volante Caio Vinícius e o lateral esquerdo Patrick Calmon. E o zagueiro Cristiano Zapata, o melhor zagueiro da Série A. Quem também tiveram seus bids publicados hoje foi... Veja mais tarde no próximo vídeo. Valeu, galera. Obrigado!